Foi minha mãe que já deteriorou-se com isso, que a minha mãe fazia papas de carulho na quaresma, que era para a gente comer, porque era dia de junho e havia pouco comer, e a gente, a minha mãe fazia as papas de carulho. Hoje em dia já não se vê muito essa tradição, porque os jovens não querem, e eles dizem até que nem sequer gostem. Que não gostem de papas de carulho, que não gostem disso. E não querem aprender, nem querem... Já é raríssimo se fazer as papas de carulho. Dá muito trabalho, sim senhor. Mas é muito bom para comer as papas de carulho. Leva leite e farinha, o carulho, a manteiga, o açúcar, o limão, a jeito de peneira e o carulho. Tirem a farinha do carulho para fora e tirem as escamas. Aquelas escamas que vêm por cima, a gente tire. E a gente depois lava o carulho, mete em tocho juntamente com o leite, com a manteiga, e depois aquilo vai cozer. Quando está já a ferver, já está muito baixo. A gente mete mais leite e vai cozer devagarinho, e depois por fim a gente mete a farinha, já desfeita com água, e o limão. E o açúcar, que a gente também mete juntamente. Quase 2 horas a fazer. Duas, conforme o carulho, que às vezes há carulho mais fininho, e 3 vezes mais grosso. Mas esse carulho foi muito fininho e cozeu depressa.